Nice, Mike. Oh my. Ninguém mais vai descomunir com nada. Ué? Ué? Tá falando de... Ah, mano. Caralho, não, não. Movimentação embrasada, mano. Descendo. Muito boa, acho que eu fiz. Meu Deus, joguei muito, você é louco. O cara passou pra playlist lá, dá muito skill, mano, sério. Vai ter mercado normal. E vai direto. Cabecinha embaixo da cabecinha. Caverna, sanduíche ou Tetris? Deixa eu ajudar, deixa eu ver. Eu. Se eu quiser, eu quero ganhar.
viadinho tá em live? Olha, é muito engraçado. Então. God, God, God. Eu contigo pro paga pra caramba. Mano, tô nervoso. Nossa, deixa eu ver isso ainda, deixa eu ver isso aí.
Que moça. Os caras gostam de roubar arma, velho. Vai tomar no cu. Cansei, folgado. Folgado não é útil. Roubar arma e não mata ninguém. Outro mercado. Tem essa de ser ruim não, irmão. Eu não sei o que sai do prata, velho. Já tô há mais de 5 meses tentando. Que pariu. Mercado, um idiota. Tem dois marcados. Tinha menos 80. A esquerda isso. Tá miado ele, mano. Não muito.
can get back in time for chow. Throw in flashbang. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Ah, você não tá vendo nunca, velho. Parça, esse microfone tá estourado na PT de nada que tá falando. Parece que tá falando com ele dentro da sua garganta. Não tô vendo. Boa. Boa, moleque. Ô, Deus, você? Ah, meu, hoje não tá aqui. Dica daí. Que dica de quem, mano? É de CS. Acho o boneco mato, só isso, mano. Mano. Basicamente essa é a dica. O quê? Acho o boneco mata. É sério, pô. Eu sei. Que patente que vocês são. Vagador disso também. Caraca. Já
Vai. Caralho, cagou. Eu acho que tem um van, não tem. Boa. Black bar. Let's go!
Caralho, o Walt acabou com nós. Tem mercado, né? Nossa, que doente. Vai de novo. Deixa eu parar. Ah, o cara tava mirando em mim, velho. Que merda do cara. Some tapete. Ah, velho, por que você tem que lembrar?
Que delícia, pé de novo. Jungle. Vem jungle aqui na final. Tá jungle ainda, tá jungle. Nice. Bora, Silver, para de brincar. Eu gosto, tá confiando. É o code. Thank you.
Boa. Boa. Mercado. Eita, não é pouco, filho. Tapete, último. Meu Deus, mano. Falei muito. Cresceu. Boa. Deu tempo. Mais. Caralho. O que que tava de AW no mercado? Nossa, nada a ver isso aí, né, mano?
tapete comigo. Forte. Mercado. Puxou fora. Six e não os cobrou. Aquele tiro em mim, eu não sei. Fuck! Laying down smoke!
sombra. Era pra ter matado aquele maluco mais rápido. Ai. Ninja. Aí, quase 4L, 4L, velho. Passa o sombra já. Ai. Esse moleque me fudeu. Toma. Você quer outro? Você vai tomar outro. Ah, de golzinha. Só tapa, hein? Dois links. Tô com 40 de life já. Nossa, você vai ganhar.
Beleza. CT, pegas. Ai, tô. Não, mas ele chegou o ponte. Chegou o jardim de infância de patinete. Que beleza. Beleza. Ô louco, olha que o cara mandou. Que isso. Que opa. Vários tapetes. Mais um. Ai. Errou. Pega aí, pô, joga o cara de sombra, pega aí, mano. Por que jogou na cara de sombra? Boa, jogou muito. Porra, mano, caralho, nem liga, nem liga. Ah, como me viu, esquece, hack cheatado. Cheita a porta, cheita. Nossa. Ah, não. Spray bom. Spray bom. Ele queria levar todo mundo. Nossa, mas se encaixa ali o sprayzinho. Spray bom, né? Bom. Olha o op. Vai ter jungle, hein? Toma HS aí na CT. Show liga, cara, boa puta. Show liga, Zé. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Pô, ainda vim sem fazer nada. Que isso, cara, bom. Mesma época deu pro Dom Bigode. Ixi. É, mano. Mas padrinho, você tomou uma da vez na garota, você? Uma pisa de seis braços. Spray bom? Spray bom. É onde? Spray bom. Entendeu, velho? Beleza, que beleza. Que isso, que isso? Que beleza. O cara me varou lá do L, mano. O cara me varou do L, mano. Ai. Me viu. Tá olhando pra dentro, pra dentro. Que beleza. Ah.
jogo puxa, voltalha. Ai, Xena. Ah, não. Ai, não, entregado. Nossa, entregado. Ô louco, carimbou, esquece. Carimbou. Botou no pote e falou, é meu. Vem granada na mão, vem. Vem de granada na mão, lixeira. Fui. Mais um tapete. Ai, pinou, hein. Não, mas aí pinou, hein. Pela bosta. Mal feito. Ó. Ah, tava deitado. Vixe, tô. Não tava COD, mano. Não tava COD. Pois é, essa, mano. Ai. Mas onde tá cagando esse joguinho, fi? Tá maluco. Já tá cagando até umas horas. Ah. Como vai ser tempo? Nossa senhora! Que balcão! Ai! Ai! Deixa eu matar! Me deixa aqui, eu quero matar! Ela é do pai. Ai! Ah! F66. Mais um CT. CT. Não, agora isso aqui é só capa, demora. Só assim. Viu? Ah, mas aí não dá. Tem dois no L. Ui! Ah!